galera, agora a gente está indo pro Autódromo de Interlagos gravar uma matéria sobre Stock Car. Você acha que tem muita tecnologia entre as corridas, no Stock Car, os carros? Bom, a gente vai saber daqui a pouquinho no making off que vocês vão assistir. E aqui tá toda a equipe, ó, queria apresentar pra vocês. Temos o nosso câmera, Jailson Lopes. Jailson, de onde você é? De que cidade você é? João Câmara. Onde fica João Câmara? É próximo de Natal, Rio Grande do Norte. Ô, louco, o que você veio fazer de tão longe pra cá, bicho? Eu vim só pra ajudar. Só pra ajudar? Só pra ajudar. Tá ajudando, tá fazendo bem o trabalho dele. Temos também a Vanessinha. A Vanessa é assistente de áudio. E Vanessa, hoje vai ser difícil, hein? Imagina aquela barulheira de carros passando. Pois é, vai ser complicado, hein? Mas com certeza a matéria vai ficar boa, né? Vai, lógico, vai dar tudo certo. Olha, o otimismo da Vanessa também me deixou contente. E agora, calma aí que eu vou pegar aqui a câmera e eu vou mostrar o nosso produtor Fernando Ducci. Suave. Suave na nave? Maravilha. Como é que vai ser hoje essa matéria? Ah, vai ser assim muito emocionante, né? Afinal, estamos bem preparados para a matéria, assim, foi definida há bastante tempo. E vai ser animal, vai ser. Você viu que é um discurso praticamente igual de jogador de futebol. Nós estamos separados, o professor já disse as regras. Atacar em bloco, defender em bloco e o jogo prossegue. E o jogo prossegue, então daqui a pouco você vê algumas imagens exclusivas do making off dessa matéria. Tchau, tchau. Isso aí, galera, até o próximo making off, espero que vocês tenham gostado, hein? Falou pra vocês, até a próxima.